pessoal. Bom dia, galera. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Olha o nosso sabadão como que tá. Sabadão maravilhoso. Olha os nossos amigos ali. Já batendo futebol lá no CDC do Caju, ó. Que maravilha. Amanhã é nós, hein? Hoje, sabadão, 19 de fevereiro. Olha os caras lá, ó. Deixa eu chamar no zoom aqui. Deixa eu chamar no zoom pra gente ver aqueles mal acabados jogando ali, beleza? Olha, de cima do meu prédio, eu tô assistindo de camarote aqui. CDC Paulo Raimundo, antigo campo do Caju. Olha os mal acabados lá, ó. Bom demais, futebolzinho, final de semana, tudo de bom. Olha só que maravilha. Aqui a comunidade Jardim Lídia. Puxar no zoom aqui o Jardim Lídia aqui, ó. Ali a subida do Jardim Lídia. Olha que beleza. Bem ali próximo daquela árvore ali, ó, fica o terminal de ônibus. Bem ali, ó, terminal de ônibus Jardim Lídia. Vamos andar. Graus aqui. Olha o Parque Santo Antônio. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. Parque Santo Antônio. Bem pertinho, né? Ó, Jardim Lídia. Deixa eu dar um... Vamos lá. Parque Maria Helena. Os prédios do Parque Maria Helena. Ali atrás fica o terminal do metrô Capão Redondo, a linha Lilás. E aqui, ó, olha como que é maravilhoso. Aqui já é o campo de fora. Deixa eu mostrar a escola Miguel Munhoz ali, o campo de fora. Onde está essa torre aqui, ó, Jardim Campo de Fora. Deixa eu puxar mais um pouquinho aqui. Ó, Campo de Fora. Dá mais uma giradinha aqui, ó. Jardim Capelinha. Deixa eu puxar um pouco aqui, ó. Tudo muito próximo. Jardim Capelinha. Campo de Fora. Jardim Germânia. Vou puxar no zoom porque então fica. Jardim Germânia. Olha só. Jardim Lídia. Aqui fica o postinho de saúde ali, ó, bem ali atrás, ó, do Jardim Lídia. E virando mais um pouquinho aqui, ó. Ó, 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 ó. Parque Santo Antônio. Aqui é onde eu moro, Parque Santo Antônio. Olha que sabadão maravilhoso de sol. Fantástico, fantástico. Ali é a famosa casa do Zezinho, ó. Jardim Campo de Fora. Ali, o Murubi, ó. Deixa eu mostrar ali, ó, os prédios do Murubi. Ali a Avenida Giovanni Groncho. E ali é o Murubi, ó. Bem próximo. Vou tirar o zoom aqui.
E aqui é o Parque Santo Antônio, aonde fica a minha residência. Parque Santo Antônio. Ali em cima, fica bem próximo, ali fica a igreja central, a igreja matriz do Parque Santo Antônio, que é um ponto de referência. E o terminal de ônibus fica ali, onde está aquela torre ali. O portão do condomínio, eu estou em cima do prédio, portão do condomínio onde eu moro. Então é isso aí. Bom domingo a todos, bom final de semana, bom sábado, bom domingo. E fique todos com Deus. E eu fico aqui com essa visão privilegiada. Maravilhosa essa visão aqui, ó. Olha que sabadaço de sol em São Paulo. São Paulo, 19 de fevereiro de 2022. Um abraço e que Deus abençoe a todos.